galera, aqui é o Marcos Eduardo, sejam bem-vindos ao nosso canal e hoje estamos aqui com o Duncan da Tani, tudo bom? Que prazer, Marcos. Tudo certo, então você está liderando a expansão da Tani aqui no Brasil, né, rapaz? Exatamente, estou liderando a expansão no Brasil e hoje aqui estamos na BitConf 2022, estamos aqui com um stand representando a Tani e dispostos a falar sobre o assunto. Certo. Bom, então para começar, a Tani, ela é uma plataforma que permite conexão com várias corretoras ao mesmo tempo, né? Exatamente, Marcos. Ela é um agregador de exchanges centralizado. Então, para todos que têm exchanges ou contas como a Binance, FTX, mais recentemente mercado Bitcoin, e várias outras grandes mundiais podem conectar a plataforma da Tani e não só conduzir todos os trades via uma única plataforma, mas também ter uma visão mais geral do seu portfólio que ajuda com o gerenciamento. Pessoal, a Tani custa apenas R$500 por mês, tá? Qual que é o preço da Tani? Esse mês tem um desconto excepcional para todos os seguidores do Marcos e vai estar por R$0,00. Então, mas vamos especificar, de fato a Tani é uma plataforma de graça, né, cara? Não, não é promoção, né? Realmente a pessoa não paga nada. Correto. E melhor, tá, oferece o TradingView também, Pro, né? Dentro Exatamente. Da plataforma. A Tani é uma plataforma gratuita. O jeito que a gente faz nosso dinheiro é trazendo volume para os exchanges grandes e em torno desse volume que a gente traz, eles nos recompensam como um fee. A Tani também tem alguns funcionamentos destacados que eu acho que vale a pena conversar. Primeiramente, como você falou, temos acesso ao TradingView Premium, que é um valor mais ou menos de $50 por mês, que vem gratuito. Também temos acesso a relatórios de impostos retroativos, então você não precisa fazer os trades na Tani para se beneficiar desses relatórios. E também tem vários outros aspectos de análise técnica para o trading avançado, existem alertas diferenciadas via chamadas ao celular. Não, isso daí que eu fiquei impressionado, eu falei, nossa, alerta por ligação? Coloquei lá um alerta no Bitcoin, daqui a pouco ligo o número desconhecido, passando a mensagem, ó, bateu um alerta aí, isso aqui, legal pra caramba, cara. Exatamente, essa alerta do celular é bem legal, ela até liga duas vezes, porque muitas vezes ligações estão silenciosas, né? Ah, sim. Então ela liga duas vezes pra você e desse jeito não tem como... Não tem como perder o timing da operação, né, Exatamente. Cara? Mas assim, você acredita que haveria um motivo, então, para a pessoa usar a Tani ao invés de operar na corretora diretamente? Por que, que ela iria preferir a Tani? Então, ótima pergunta. Tem algumas plataformas de qual a interface é limitada e não se compara aos benefícios e características que a Tani tem. Uhum. Em cima disso, a Tani tem parcerias estabelecidas com os exchanges maiores mundiais que proporciona descontos no momento de trade. Então, mesmo se você conduz o trade na plataforma própria, vai sair mais caro do que fazer o mesmo trade via a Tani. Então, tem muita pouca situação onde não vale a pena usar a Tani. Nossa, e o cupom de desconto que vocês estão oferecendo normalmente é um valor legal, né? Eu lembro que da OKX estava 30%, né? Exato. Como 30% comentei, de desconto nas taxas de trade. Eu nunca tinha visto corretor, inclusive, oferecendo tudo isso de desconto, né? Exatamente. O nosso modelo de negócio é trazendo volume para os exchanges maiores e desse jeito a gente consegue ter uns descontos geralmente entre 10% e 30%. De quais a gente repassa para os nossos usuários igual a você. Tá certo. Então, Duncan, muito obrigado por dispor um pouco do seu tempo, estar aqui com a gente. Galera, muito obrigado por ter assistido. O primeiro link na descrição será da Tani. Inscreva-se, ative o sino das notificações, deixa o like e até mais. Um grande prazer. Valeu.